Pessoal, gente, Gio de novo, olha só pra vocês verem como que tá tudo branquinho. Dessa vez, Gio mais do que da primeira vez que eu mostrei pra vocês. Meu Deus. Nossa, olha essa parte aqui. Essa parte do brejo, como que ficou cheio de geada, branquinho, branquinho, tá até bonito. Até aqui no pau tem gelo, olha. Olha aqui na minha mão, meu Deus do céu. Que legal. Olha só isso. Nesse balde aqui tinha um pouquinho de água, a gente formou uma casquinha de gelo. Olha só pra vocês verem, não sei se tá dando pra vocês verem direito. Acabou de cair. Olha. Que legal. Vocês viram como que tá fria lá fora, pessoal? Gente, eu não tô conseguindo fazer crochê, então tô aproveitando o momento, né, pra fazer fotos. Eu tô fazendo foto aqui pro Instagram, né, assim, tô nem conseguindo falar direito de tão fria que tá, tá congelando. Tenho certeza que alguns outros lugares perto daqui geou muito mais. Hoje a coisa tá difícil hoje, gente, tá terrível de frio. A gente aqui é acostumado com o calor, né. Faz frio, mas não desse jeito, igual tá fazendo esse ano. Às vezes dá, assim, um dia, todo ano dia, mas não dessa forma que tá geando esse ano. E a nossa casa, a gente não é preparado pro frio, como as pessoas lá do sul, né? É, as casas, as roupas já são, assim, já se preparam mesmo pro inverno. E a gente aqui não, a gente leva o inverno de boa. E esse ano tá terrível, já é a segunda geada, assim, forte mesmo, né? Porque já geou por vários dias, mas essa é a segunda mais forte. E quem faz crochê, quem trabalha com as mãos, assim, não tá dando não, gente. A minha casa é super fria, não tem forro, é só o telhado mesmo. Então, eu vou mostrar pra vocês, olha só. Ela é alta. É super friinha. Ainda tem piso na parede da cozinha, o que ajuda a ficar mais fria ainda. Ai, meu Deus, a gente sofre nessa época do ano. Mas este ano a gente tá sofrendo em dobro com esse frio. Tá muito mais frio que os outros anos. Mas agora, voltando aqui pro crochê, né? É, faz tempo que eu não gravo. É, eu não gravei vlog a semana passada pra vocês. Não postei foto também no Instagram e no Face, assim, fotos mais atualizadas. Mas eu tô fazendo essa encomenda aqui já. É aquela uma do caminho de mesa na cor creme que eu falei pra vocês que eu ia fazer videoaula. Não deu tempo de fazer, gente. Eu já finalizei ela. Eu vou mostrar pra vocês. Vou pegar pra mostrar. Mas eu não consegui fazer videoaula dela, daquele caminho de mesa. Porque ficou muito em cima da hora e eu não podia mais atrasar essa encomenda. Aqui está o caminho de mesa que eu estava fazendo na cor creme, que vocês viram eu fazendo essas florzinhas aqui em alguns vlogs, né? Eu tinha mostrado pra vocês que eu estava fazendo. Esse daqui eu fiz no vlog somente até aqui a terceira carreira, e a quarta eu deixei pra unir depois. Fui passando e unindo já na parte central.
Eu gosto de fazer esse caminho de mesa dessa forma, fazendo as florzinhas primeiro, né? Porque aí depois a gente vai unindo e parece que me rende mais dessa forma. Mas é isso aqui que eu fiz na semana passada, o caminho de mesa, né? Hoje é terça, eu acho que eu não falei ainda o dia de hoje. Hoje é uma terça-feira. E eu finalizei ele ontem, esse caminho de mesa aqui. Já tô com outro projeto também, sem ser aquele ali, uma outra peça que eu estou fazendo. Também vou mostrar pra vocês. Tem mais duas outras peças, gente. Tô cheia aqui, comecei vários trabalhos e não sei se vou dar conta de fazer, não. Na semana passada, gente, eu trabalhei nessa toalhinha aqui também. Na verdade, eu tava fazendo ela é como uma amostra pra fazer uma toalha maior pra uma cliente, mas a cliente nem me respondeu de volta depois, eu acho que ela não gostou. Mas eu achei que ficou bem legal essa toalhinha. É, a gente faz até mais ou menos aqui. Aí depois a gente vai unindo, né, esse motivo com outros motivos, depois passa esse bico em volta. Eu fiz ela através de uma imagem do Pinterest, tem gráfico, eu acho que tá salvo lá no Pinterest, na pasta gráficos. Eu vou deixar o link do meu Pinterest aqui abaixo na descrição desse vídeo, assim vocês podem ir lá e pegar o gráfico pra vocês poderem estar fazendo, quem tiver interesse. E eu achei que ela ficou super lindinha, vou colocar ela à venda como toalhinha, né? Tem os detalhes bem bonitos, os pontos dela são bem bonitos. E eu super gostei. Aqui não destaca por causa que a minha mesa é cinza, né? E ela eu fiz na cor rami aqui, então não destaca muito os detalhes. Aqui ficou mais feinho ainda, com o fundo amarelo. Mas eu gostei muito dessa toalhinha aqui. Outro projeto que eu estou trabalhando é esse daqui. Parece bem confuso, mas vai se tornar um caminho de mesa. Esse daqui eu não vou dar muitos detalhes, porque eu estou gravando um vlog de produção. Não sei nem se vai dar certo esse vlog, mas ideia eu vou colocar aqui no canal para vocês. E também estou gravando videoaula desse caminho de mesa, que ele é lindo. Bom, pelo menos eu acho ele incrível na foto. Eu tô fazendo através de uma foto. Mas lá no vlog de produção vocês vão ficar sabendo, assim, todos os detalhes e tudo mais, tá bom? Esse daqui eu não vou entrar muito em detalhe, não. Outra coisa que eu tô trabalhando também é nessa peça aqui, que é aquele tapete infantil que eu falei pra vocês que eu ia fazer. Ia não, estou fazendo, né? Então, dei início ontem nesse tapete aqui. Por enquanto, tá fácil de fazer. É só ir colocando os aumentos, essa parte circular aqui. Tá um pouquinho tortinho, né, da gente ficar segurando, mas não tá emborcando nem nada. Por enquanto, tá tudo certo. Tô conseguindo entender a videoaula da pessoa que tá explicando, ensina a fazer. Vou deixar também o link aqui abaixo na descrição do vídeo pra quem tiver interesse, mas é muito simples a execução desse tapete. Eu iniciei ele com 24 pontos, né? Fiz um anel mágico e coloquei 24 pontos aqui na primeira carreira. Na segunda carreira a gente coloca dentro do primeiro ponto alto dois pontos altos, faz um sozinho e coloca dois pontos altos no próximo ponto, um sozinho e dois no próximo ponto. E a gente vai fazendo isso, essa carreira de repetição, né? Na próxima vai ter dois pontos altos sozinhos. E depois um junto, dois sozinhos. Na próxima carreira, três separados, né? Sozinhos e um junto. E assim a gente vai fazendo esses aumentos para fazer essa base circular. Esse aqui, eu acredito eu, vai ser o rostinho do ursinho, né? Que é um tapete de ursinho que eu tô fazendo. Acho que vai ficar legal. E espero terminar logo, gente, porque tô em cima da hora. Esse aqui eu vou dar de presente pra minha cunhada. E capaz do bebê nascer e eu não terminar esse tapete aqui. Por isso que eu tenho que correr com esse tapete. Mas hoje, como tá muito frio, eu não consegui gravar videoaula desse aqui, né? Tô fazendo vlog, que aí não utiliza as mãos. E eu tenho mesmo que fazer esse caminho de mesa aqui, que é a encomenda, e eu não posso atrasar mais, porque já tem mais encomendas depois desse daqui. Já tem mais
3 caminhos de mesa agendado para o mês que vem e eu preciso fazer esse daqui essa semana. Pelo menos esse caminho aqui. Ele terá, acho que, 7 motivos. Não vai ter bico, será flor somente em volta, igual aquele um que vocês já viram aqui no canal. E depois vai ter uns pequenininhos. Talvez eu grave vídeo aula dos pequenininhos se eu achar que é muita diferença, se eu aumentar os pontos ou diminuir. Aí talvez eu grave vídeo aula pra vocês, se der tempo também. Porque aí a pessoa vai utilizar como centro. Aí vai ser uma quantidade de pontos diferente, acredito eu. Bom, por enquanto eu acredito que eu vou fazer pro fogão dela com mais pontos aqui na base. Talvez com mais florzinha, eu não sei ainda direito como que vai ser. Mas é isso, gente. Por enquanto, é isso. Vamos ver o que eu vou conseguir fazer no meu dia. Sol não chegou aqui ainda. Agora é umas 7h30 e vai demorar até lá para as 8h30 para o sol chegar aqui. E aí, por enquanto, vamos congelando. Fiz bastante do meu caminho de mesa. Já tô quase finalizando o terceiro motivo. E agora são 11 horas. Vou dar uma paradinha pra cuidar um pouquinho da casa, porque tá precisando. Eu não consegui arrumar a cozinha do almoço, olha a bagunça que tá. E é isso que eu vou fazer agora. O fogão tá sujo, tá uma miséria tudo isso daqui. Vou dar uma ajeitada aqui, pra depois continuar trabalhando. Minha cozinha, graças a Deus, já tá ok. Os trem todo lavado. Olha só, que bonitinha. Só falta tirar isso daqui. A minha mesa, por enquanto, vai ficar assim, cheia de trabalhos, né? Porque não dá pra ter tudo organizado, trabalhando, né? Mas agora só falta o chão e dar um jeitinho no banheiro. E já, manutenção já tá prontinha. Agora é 12h30, só que eu vou parar... E vou lá tratar dos porquinhos, porque eles vêm em primeiro lugar, né? Não posso deixar eles passarem fome. Voltei, pessoal. Já fiz tudo que eu tinha que fazer. Já tratei dos porquinhos. Voltei, varri a casa. E agora eu tô tirando foto desse caminho de mesa aqui pra mim enviar as fotos pra cliente, pra ela fazer a outra metade do pagamento, né? O restante do pagamento pra mim poder enviar pra ela. Olha pra vocês ver como que ficou lindo esse caminho de mesa. Foi uma pena não ter conseguido gravar videoaula pra vocês. Vou fechar a cortina aqui, porque esse sol tá atrapalhando um pouquinho. Pronto. Ele ficou medindo 1,70m por 42 de largura. Não tem bico, ele é uma versão mais larga do que eu faço normalmente, e graças a Deus tá prontinho, agora é só embalar e enviar pra cliente. Ontem eu vi uma postagem lá no grupo da Zazá, lá no Face, né, na página do Face, de uma pessoa que fez um caminho de mesa lindo, ficou maravilhoso o caminho de mesa dessa pessoa. Se algumas de vocês seguirem a página da Zazá no Face, vocês com certeza viram essa postagem também. Lá, essa pessoa disse que ela fez e a cliente não quis ficar mais com o caminho de mesa que ela fez. Disse que não gostou. Segundo ela, ela enviou todas as fotos possíveis da produção do caminho de mesa, né, da confecção. E depois que fez, falou para a cliente buscar e... Nada, a cliente não quis mais, disse que não gostou, não tinha gostado da cor e tudo mais. Gente, já aconteceu isso com vocês? Comigo, graças a Deus, nunca aconteceu. Eu espero que nunca aconteça. Mas é muito triste você fazer uma peça e depois a pessoa falar pra você que não gostou, né? Não gostou da cor, sendo que você explicou pra ela, mostrou foto e tudo mais. E a pessoa simplesmente fala que não quer mais. Depois a gente fica a ver navios, né? O que que vou fazer com aquela peça? Porque é um pouco... Não vou dizer que é difícil vender. A peça que essa pessoa fez vai sair rapidamente, porque é muito bonita. Ficou um caminho de mesa muito bonito. Mas naquele momento, nossa, deve ser muito triste, né?
Eu estou conversando isso com vocês, né? Falando isso no vídeo para perguntar para vocês como que vocês fazem com as clientes de vocês. Deixa nos comentários para mim o que vocês fazem para isso não acontecer, né? No caso aqui, essa peça eu vendi pelo Face. Eu pedi 50% de entrada. Eu nunca faço nenhuma peça de crochê, nenhum artesanato, sem a cliente pagar 50% primeiro. Mas além disso, vocês fazem alguma outra coisa? Me conta nos comentários, deixa pra mim nos comentários se vocês já passaram por isso, né? Da cliente não querer mais a encomenda que pediu. O que vocês fizeram? Porque eu pretendo dar algumas dicas num próximo vídeo sobre isso. Falar sobre isso com vocês, pra vocês ficarem atentos. Então, se vocês passaram por algo desse tipo, deixa para mim nos comentários para eu poder estar ajudando vocês num próximo vlog. Eu vou adorar falar sobre esse assunto, porque é uma coisa que acontece, né? Infelizmente acontece de você fazer e não dar certo, a cliente não gostar. E como que a gente pode nos proteger disso? Porque no caso lá, que a pessoa escreveu, foi assim, tipo, gente, dá pra entender que foi uma sacanagem da cliente. Porque ela não deu satisfação nenhuma, só falou que não gostou da cor, mas foi tudo combinado. Então, tipo, foi muita sacanagem mesmo. E pra gente não passar por isso, eu pretendo fazer um vídeo dando dicas de como vender fora de alguma plataforma. Fora do Elo7, fora do Mercado Livre. Que nessas plataformas a gente tem ajuda, né? Se o cliente não quiser, a gente pode dizer, ó, eu fiz. A gente tem um pouco mais de segurança nessas plataformas do que vender somente assim, de boca, né? Por nós mesmo, como a gente vende no Instagram e no Face. Então, deixa nos comentários pra mim as dúvidas de vocês, que no próximo vídeo eu vou tentar responder e deixar bastante dicas sobre isso, tá bom? E esse caminho de mesa aqui ficou maravilhoso. E agora eu vou lá mostrar a foto pra cliente e dizer pra ela que tá pronto. Porque já era pra mim ter falado isso pra ela ontem. Mas também não sei que dia que eu vou colocar no correio, né? O dia que eu vou na cidade. Então, ainda tá ok. E depois continuar fazendo o outro. Vim aqui finalizar esse vlog com vocês. E olha o que deu pra fazer hoje. Fiz os três não, né? Eu tinha feito, eu acho, pelo menos metade do primeiro motivo. Então, eu fiz 2,5 motivos desse caminho de mesa aqui. Ainda faltam 4 motivos. Né? Tá ficando super bonito o ponto. O desenho é super lindo. Esse daqui fiz um pouquinho agora à tarde. Aumentei um pouquinho das carreiras. Só não tô gostando desse negócio aqui. Eu não sei fazer aquele ponto alto falso, né? É que quase eu não mexo com barbante, então, na linha de seda, eu já tentei fazer, não deu certo aquele ponto alto falso. Mas eu, assim, se eu tiver uma encomenda desse tapete aqui, é claro que eu vou tentar fazer o ponto alto falso, porque eu acho que fica muito melhor não ficar nessa marca aqui. É a única coisa que eu não tô achando graça nesse tapete aqui, é essa marca aqui, que é onde a gente tá iniciando, né, cada carreira, finalizando e iniciando. Mas já deu pra fazer bastante, fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Já iniciei a 13ª carreira e são 18 carreiras. Vou tentar fazer mais um pouquinho agora à noite. Mas é isso, esse daqui tá indo. Se Deus quiser, eu vou conseguir fazer antes do bebê nascer. Esse caminho de mesa aqui, já enviei foto pra minha cliente, ela amou, adorou o caminho de mesa, já até confirmou o restante do pagamento, já verifiquei, já caiu direitinho, agora só falta eu enviar pra ela, colocar no correio e seguir viagem. Então, o dia de hoje super rendeu, mesmo que tenha estado super fria de manhã, né, tenha geado, vocês viram aí no começo do vídeo. Mesmo assim, eu consegui fazer muita coisa no meu dia. A minha casa tá super em ordem, porque eu fiz uma manutenção. Então, amanhã, tenho certeza que o dia vai render muito mais. E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje, né?
Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Super, super feliz. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o meu dia, né? O dia de uma crocheteira. Que não é, assim, acho que não tem muita diferença do dia de vocês, né? A gente passa praticamente fazendo crochê o dia todo. É, cansa de uma peça, passa pra outra. Ou às vezes tá fazendo duas encomendas ao mesmo tempo, né? Pra poder economizar idas ao correio. Ainda mais agora com a situação que tá, né? É melhor evitar sair de casa. Então, eu sempre tento fazer duas ou três encomendas ao mesmo tempo para poder agilizar e ir uma vez só na cidade postar as encomendas. Mas é isso, meu dia foi esse. É sobre aquele assunto de como vender fora assim de alguma plataforma como a Elo7. Se vocês tiverem dúvida, quiserem conversar sobre esse assunto, deixa abaixo para mim nos comentários que eu posso estar fazendo um vídeo dando dicas de como vender fora, vender pelo Instagram, vender pelo Face, né, por uma página no Face. É, eu não sou, assim, a melhor pessoa, expert, não sou formada em marketing nem nada, mas eu tenho um pouquinho de experiência já e posso ajudar um pouquinho. Eu acho que o que eu tenho a dizer pode ajudar vocês. É só, mesmo se vocês quiserem, eu... No próximo vídeo eu falo um pouquinho de como são as vendas fora de uma plataforma, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Até um próximo vídeo. Muito obrigada, né, por assistir, por chegar até aqui ao final desse vídeo. Então fiquem com Deus e tchau, tchau.